Nesse vídeo aqui, eu vou te mostrar 10 passos simples de como você começar no Facebook Ads com apenas 12 reais. Claro, esse é um investimento que você precisa fazer no mínimo diário, mas você consegue tranquilamente ali já começar a tua campanha, começar ali a colher teus resultados e com isso você aos pouquinhos vai começar a reinvestir na tua empresa e com isso você vai também tranquilamente viver do marketing digital a médio e longo prazo. Então, fica nesse vídeo aqui até o final, que no final eu vou te mostrar e vou te revelar algo que dificilmente eu mostro aqui no YouTube, tá? Então, fica até o final. Se você tem qualquer dúvida sobre o marketing digital, deixa aqui embaixo nos comentários. Eu sempre ajuda todo mundo, também já aproveita para se inscrever no canal, beleza? Então vamos lá. A primeira coisa que a gente tem que ter em mente quando a gente vai começar no Facebook Ads, o primeiro passo, vamos dizer assim, é a escolha de um produto e também a escolha do teu nicho. Essa parte de escolher o produto, escolher o nicho, é algo que é extremamente necessário para que tu tenha muito sucesso dentro do marketing digital como um todo. Porque se você começar da forma errada, provavelmente você vai rasgar dinheiro, tá? Hoje existem diversas plataformas no mercado, como a Hotmart, a Monetize, Eduz, Bripe, enfim, existem milhares de plataformas e cada uma delas é especializada numa coisa. Claro que hoje um pouquinho de cada você consegue encontrar em todas as plataformas, mas é importante que você escolha uma plataforma que faça sentido para você, tá? Dentro dessa plataforma você escolha se você vai promover um produto físico ou um produto digital. Os dois vendem, sem exceção, claro, cada um tem uma estratégia diferente de venda. Eu aconselho que você que está começando agora comece com um produto digital, é muito mais simples de você vender e você vai escolher um produto que faça sentido para você. Existem alguns passos que são necessários para você entender quais são os melhores produtos para você promover, tá? Eu gosto de usar sempre quatro passos, porque nem sempre os produtos que estão aqui em 150 graus são os melhores produtos para promover. Porque querendo ou não, você vai estar pegando um produto com muita concorrência e para quem está começando, isso é bem ruim, tá? Então, eu tenho um vídeo aqui no canal que eu já falo como escolher o melhor produto, tá? Eu vou deixar aqui no card, também embaixo aqui na descrição. Depois que você terminar esse vídeo aqui, confere lá que isso vai ajudar bastante a você escolher o seu produto, beleza? O segundo passo, no caso, é você criar a sua página e também aquecer a sua página. É bem simples, tá? Porque assim, o Facebook, ele necessita que você tenha uma página do Facebook para você anunciar. Não precisa ter uma página do Instagram apenas do Facebook, e para você criar é bem simples, tá? Não precisa de nenhum conhecimento técnico. Você vai vir aqui, ó, no canto esquerdo e você vai clicar aqui em páginas. Aí ele vai mostrar as páginas que você tem. Tá vendo que vai ter um botão aqui, criar página? Criar página, você vai colocar o nome, categoria, biografia e também existem algumas configurações que você precisa fazer. E também tem a parte do aquecimento. O que seria o aquecimento? O aquecimento é você mostrar ao Facebook que você não simplesmente criou aquela página e você é um spam. Então você vai montar ali um cronograma de postagem, um cronograma ali necessário para que tua página esteja pronta para anunciar, tá? Existe um tempo que você precisa percorrer. Eu tenho um vídeo aqui no canal que eu também explico isso passo a passo, aconselho depois que você terminar esse vídeo, também vá assistir ele, vou deixar aqui no card e também aqui na descrição. É importante que você monte do jeito certo, que você coloque todo esse passo a passo e que você também aqueça a sua página da forma correta, porque senão você pode ser bloqueado. E isso vai ser bem ruim, porque imagina, você faz todo o passo a passo, você não segue a parte do aquecimento e com isso você é bloqueado e você desanima, você desiste, você ali acaba deixando isso para lá e não é o caso, tá? Então é importante que você siga toda uma metodologia validada. Então, depois confere lá, que eu tenho certeza que isso vai te ajudar bastante. O terceiro passo é você criar a sua BM. O que seria a BM? Seria a Business Manager. Seria o local onde você vai administrar todos os seus ativos, como o Pixel, página, como também os seus públicos, enfim, todos os seus ativos vão estar dentro de um local só, que vai ter também a sua conta de anúncio. Ele é como se fosse seu escritório virtual, ali que você vai administrar a sua empresa. Então você precisa criar o seu Business Manager. E como você faz para você criar seu Business Manager? É bem simples, basta você entrar nesse link aqui, ó, business.facebook/create. Ele vai abrir esse link aqui, tá? Tá vendo aqui, ó? Crie sua conta. É importante ressaltar que cada perfil você só pode criar duas BMs por perfil, tá? Então você cria suas duas BMs. Se por acaso você já tem, perfeito, você não consegue criar mais, aí você pode pegar ali um BM de algum amigo seu, de algum familiar, enfim, pedir para eles
criarem um banner para você e você consegue ali depois transferir para o seu perfil anunciante, tá? Então você consegue ter mais BMs. Eu até aconselho você ter mais de um BM, porque se por acaso você for bloqueado, se por acaso ali depois você precisar fazer uma contingência, é legal para você ter mais de um BM. Você cria pelo menos dois BMs e tenta sempre buscar novos BMs, tá? Então é bem simples, você vai clicar aqui em criar uma conta, ele vai pedir os seus dados, ele vai perguntar também um e-mail para você colocar, você coloca seu e-mail e depois ele vai pedir para você confirmar o e-mail e com isso sua BM vai estar pronta. Depois que você criou a sua BM, você vai ter que criar agora o seu pixel e também configurar nas plataformas. Para você criar o seu pixel é bem simples, tá? Depois que você montou ali, fez o passo a passo que eu te mostrei, ele vai abrir essa tela aqui de configurações de negócio. Nessa parte esquerda aqui, ó, fontes de dados, vai ter aqui, ó, pixel. Nessa parte de pixel, tá vendo? Tem aqui, ó, adicionar o seu pixel. Você vai criar o seu pixel, depois você vai configurar ele nas principais plataformas. Então, depois que você escolheu o seu produto, vamos dizer que você escolheu um produto na Hotmart. Então, você vai pegar ali, você vai se afiliar àquele produto. Depois que você se afiliou, você vai montar o seu pixel, fazer todo exatamente o passo a passo que eu te mostrando. Você vai cadastrar ele na sua plataforma. Também tem um vídeo aqui no canal que eu explico como você criar o pixel da melhor forma possível, porque não é simplesmente só clicar em adicionar aqui e acabou. Não, existe um processo para você montar e também existe um processo correto para você configurar nas plataformas. No vídeo que está no card, eu mostro exatamente esse passo a passo. Depois vai conferir, ele vai ser um vídeo que vai te ajudar bastante a você não perder os seus dados no teu pixel, porque o pixel nada mais é do que um robozinho que vai coletar dados e vai te ajudar, ele vai trabalhar a seu favor para encontrar novas pessoas e fazer você vender cada vez mais. Então é importante que você configure e instale da maneira correta. Então depois vê o vídeo que está no card também na descrição, beleza? O próximo passo é o passo de você criar a sua conta de anúncio e aquecer ela. Você vai vir aqui na tua BM, você vai vir aqui na parte esquerda, tá vendo aqui, ó, contas, vai ter contas de anúncio. Então você vai adicionar, criar sua conta de anúncio. Tá vendo que ele não tá deixando eu criar outra conta de anúncio? Por quê? Eu já tenho uma conta de anúncio. Quando é BM novo, ele não deixa você criar mais de uma BM. Só depois que você cria a tua primeira conta de anúncio, gasta um pouquinho, tá? Ele faz a primeira cobrança, ele libera para você criar mais outras duas contas de anúncio. E você vai criar sua conta de anúncio e você vai fazer a partir do aquecimento. É importante que você faça o aquecimento da conta, senão vai acontecer exatamente naquela questão da página, tá? Você vai ter uma conta que não tá aquecida e provavelmente o Facebook pode te bloquear. E o aquecimento da página você tem que fazer exatamente junto com o aquecimento de conta, tá? O aquecimento de conta é bem simples. Mais pra frente eu vou criar um vídeo aqui falando como faz para aquecer a sua conta de anúncio, tá? Então fica ligeiro no canal, se inscreve aqui para você não perder esse vídeo. Mas, resumidamente, você vai ali criar uma campanha de engajamento, uma campanha de tráfego. Tem um passo a passo que você precisa seguir, porque se você simplesmente chegar e montar uma campanha de conversão, provavelmente você vai ser bloqueado, porque ele vai achar meio estranho, porque na machine learning dele, ele entende que geralmente os usuários, principalmente os novos, eles começam com impulsionar, eles começam devagar. Então você tem que mostrar para ele que você não está ali para você fazer besteira, você não estaria para anunciar qualquer coisa, então você é um profissional. Então para isso que é necessário você fazer a parte do aquecimento, então é importante que você entenda isso, tá? Depois que você criou ali tua conta de anúncio, começou a aquecer, fez todo o passo a passo, agora você já vai deixar sua campanha esquematizada para você subir ela. É importante que você, antes de você coloque tua campanha no ar, você já tenha ela já esquematizada, você já tenha ela montada, para aí sim depois você subir ela. Então a primeira coisa que eu gosto de fazer é sempre montar os criativos. Eu gosto sempre de usar o Canva, tá? O Canva, para mim, hoje, ele é o melhor para você montar os seus criativos. Porque ele é simples, fácil, dinâmico, você tem exemplos aqui, ó. Se você não tem dúvida de, ah, eu quero montar um criativo sobre carro. Então, você pode colocar aqui, ó, carro, tá vendo? Ele vai colocar aqui alguns modelos de criativos. Claro, esses aqui são mais elaborados. Você pode usar a biblioteca de anúncios do Facebook para você pegar alguns exemplos. Mas você pode usar a sua criatividade, tá? Olha o que, geralmente, a concorrência está fazendo. Então, é importante você analisar a concorrência, ver qual que é o tipo de criativo que eles estão montando para você criar algo parecido, né? Se tá dando certo para eles, existe uma grande possibilidade de dar certo para você. Mas aconselho também você sair um pouquinho do óbvio, usar um pouco mais da tua criatividade, que isso vai fazer você chegar em resultados muito maiores, tá? Então faça criativos ali, mesma forma que a concorrência está fazendo, só para você também seguir e também aproveitar aquele hype, aproveitar aquela onda da galera, mas também crie e monte teus criativos baseado na tua criatividade.
sem pegar a referência deles. Porque você fazendo isso, às vezes você consegue atingir um tipo de público diferente. Então, é importante sempre você olhar esse cenário. E para montar o seu criativo, existe técnica, existe formas que geralmente elas dão certo, que quando você tem um criativo bom, você consegue aumentar o teu CTR, que é uma taxa de clique que o Facebook tem. E quanto maior a taxa de clique, menor as suas métricas. E menor as suas métricas, mais pessoas tu leva para uma página de venda. E com isso você consegue vender mais. Então, a parte do criativo é extremamente necessária e importante dentro do teu conjunto de anúncios como um todo para tu vender cada vez mais. Então, é importante que você saiba montar os melhores criativos. Também tem um vídeo aqui no canal que eu ensino como montar esses criativos. Vou deixar aqui no card, também na descrição. Importante depois que você veja, que vai te ajudar bastante a montar os melhores criativos. O sétimo passo é a parte de copy. A copy é algo extremamente poderoso, faz total diferença no clique e também no leilão que você vai ser encaixado. Porque se você montar uma copy ali totalmente igual às outras pessoas, você vai entrar exatamente no mesmo leilão daquela pessoa e com isso você não vai conseguir vender, você vai torrar dinheiro, e que não é a ideia aqui. Então é importante que você saiba montar as suas copies. Existem vários modelos de copy. Existe o modelo AIDA, que é o bem famoso. Existe o modelo de recomendação. Existe um modelo detalhado. Então, existe vários modelos de copies que geralmente funcionam muito e que as pessoas não sabem fazer da forma correta. Então, copy é algo que muda o jogo. Se você sabe montar uma copy ali totalmente boa, uma copy que ela tem o teor de curiosidade, mas também tem o teor ali que vai fazer a pessoa clicar, levando e elevando o nível de consciência dela. Então, você sabendo montar uma copy ali boa faz total diferença ali nos seus resultados. Se você quer que um vídeo sobre copy, técnicas que eu só vejo a galera da gringa montar e só meus alunos do ETP têm acesso a isso, se você quer saber mais sobre isso, comenta aqui embaixo falando que eu quero um vídeo sobre copy, que se tiver bastante comentário, depois eu vou criar um vídeo específico só te ensinando como fazer as melhores copies e aumentar o teu resultado. Depois que você fez as tuas copies, você vai escolher os teus públicos. Essa parte de público é algo que também faz total diferença. Uma coisa se complementa a outra dentro do tráfego pago, mas a parte dos públicos é algo que, se você souber ali usar um público certo, isso faz total diferença. Porque não adianta nada você ter um excelente criativo, você ter uma excelente copy, mas você está mostrando para uma pessoa totalmente errada. Mesma coisa, você está promovendo um produto ali de churrasco e você ali cria uma copy incrível, monta um criativo incrível, mas você começa a divulgar para pessoas que são veganas. Então a chance de você vender é zero. Então é importante que sim, que você entenda e saiba escolher os melhores públicos. Existem vários tipos de públicos. Eu gosto de usar uns públicos um pouquinho diferente, tá? Eu gosto de usar uma segmentação mais fechada, uma mais aberta. Enfim, existem alguns tipos de formas que eu gosto de utilizar. Um exemplo, vou dar só um exemplo aqui para vocês entender. Fechada. Vamos dizer que eu estou promovendo um produto de cachorro. Eu quero ensinar meu cachorro a parar de latir. Então, um interesse mais fechado é o interesse de cachorro, propriamente dito. Ou então, outro interesse que é o adestramento de cachorro. Também é outro interesse que é bem específico, um interesse mais fechado, um interesse mais segmentado. Mas tem outras camadas de interesses que eu gosto bastante de usar e dá bastante certo. A gente também tem um vídeo aqui no canal que eu mostro, vou deixar aqui embaixo e também vou deixar aqui no card, tá? Para você depois que terminar esse vídeo aqui, você vê ele na sequência igual aos outros, tá? Que é um vídeo que vai ajudar você bastante a saber, entender e escolher os melhores públicos. Depois que você fez tudo isso, você escolheu o teu produto, fez a parte da página, aqueceu, você montou o teu PM, você também aqueceu ali tua página de anúncio, você fez teu pixel, montou o teu criativo, tua copy, escolheu o público, enfim, fez tudo isso, é importante que você faça tudo isso antes. Agora você vai partir para a próxima parte, que no caso é você subir a tua campanha. Já tá tudo certo, tudo pronto, agora a gente vai subir a campanha, vamos lá para o gerenciador de anúncio que a gente vai subir nessa campanha junto. Aqui no gerenciador de anúncios, você vai vir aqui em criar. A gente vai vir aqui, ó, tá vendo? Existem os objetivos de campanha. A gente vai usar como venda. Sempre vai usar como venda. Eu quero vender. Eu não quero pegar pessoas que têm o hábito de só entrar em página de venda. Eu não quero pegar pessoas que têm o hábito de cadastrar em lista de e-mail. Enfim, eu quero pessoas que vendam. Eu quero dinheiro. Eu quero reinvestir numa empresa. Eu quero crescer. Enfim, para isso, a gente precisa de venda. Claro, existem estratégias específicas, mas eu estou falando para essa estratégia específica aqui. Eu vou utilizar o objetivo de campanha de venda. Então, vamos colocar venda, continuar. Aqui é o nome da campanha, você pode pôr o nome que você quiser, tá? Vou colocar aqui, ó, campanha 1. Nessa parte aqui, a gente não vai mexer em nada, vamos deixar como ABO, vamos colocar como avançar, e aqui a gente vai colocar o nosso nome do conjunto, conjunto 1. E esse conjunto 1, ele vai ser um conjunto de interesse, tá? Interesse. Aqui a gente vai deixar como site,
o pixel. Vamos selecionar o nosso pixel, vamos colocar o evento de conversão de comprar e agora a gente vai colocar aqui o orçamento. Então, o orçamento, o que que eu vou fazer? Vou colocar R$6 por dia. Hoje, o dólar está R$5,05, enfim. Mas, como o dólar existe uma variação, eu gosto sempre de colocar no mínimo R$6, que é o mínimo que o Facebook permite, que no caso é um dólar, né? Então, eu gosto de arredondar para R$6. Claro que você poderia colocar aqui R$5,50, né? Mas eu gosto de colocar no mínimo R$6, porque fica mais fácil depois para eu fazer as contas. Então, aqui você vai colocar o orçamento de R$6. Data de início, você vai colocar para começar sempre no outro dia, à meia-noite, tá? Por que à meia-noite? Primeiro que você tem uma verba muito limitada. E segundo que, se eu colocar para rodar minha campanha às 6 horas da tarde, o Facebook vai fazer de tudo para torrar minha verba no final do dia. Porque a única coisa que você sabe que é verdade no Facebook é que ele vai entregar, vai gastar tua verba durante o dia inteiro. Então, é importante que você apareça em todos os horários necessários. Então, eu gosto sempre de colocar para começar a partir do outro dia. E aqui, você vai escolher e vai determinar ali o teu público. Você vai conversar com o teu produtor, você vai fazer uma análise de mercado, ver qual que é o público que você está segmentando, qual que é o público comprador do teu produto. Se for um produto ali mais amplo, você vai deixar tudo amplo. Se for um público só de homens, você vai mudar só para homens. Se vai ser só mulher, você vai colocar só mulher. Se você quer mudar a idade, pô, meu público ele começa a partir dos 38 anos. Você vai alterar aqui. Nessa parte de direcionamento detalhado, aqui que a gente vai colocar os interesses que você identificou e segmentou depois que você viu aquele vídeo lá, deixei aqui na descrição. Vou colocar o exemplo de cachorro, então a gente vai colocar aqui, ó, cachorro. Se você não souber qual interesse colocar, você pode vir aqui em sugestões, tá vendo que ele dá alguns aqui, ó? Vamos colocar aqui, ó, saúde do cão. Beleza? Aqui a gente vai deixar como automático, tá? É uma verba limitada e eu não conheço ainda qual que é o melhor posicionamento para o meu público. Então vamos deixar como automático e vamos ir para a parte do nosso criativo. Então aqui a gente vai colocar o nosso criativo 1. Eu gosto sempre, pessoal, de montar no mínimo 2 criativos, tá? Gosto de colocar no mínimo 2 criativos ali em cada conjunto. Então aqui a gente vai colocar o nosso criativo 1. A gente vai escrever aqui a nossa copy, tá? Vou colocar aqui de exemplo. Você vai colocar o seu link aqui embaixo. Nessa parte do link você pode colocar diretamente ali o link de afiliado, não tem problema, ao menos que seja a Monetize. A Monetize, naquele vídeo que eu falo do Pixel, eu falo qual link você colocar, for Hotmart, Eduz, Bripe, enfim, você pode colocar aqui, não tem problema. Aqui eu vou colocar o link método etp.com, que no caso é o meu treinamento. E aqui agora a gente vai colocar a nossa imagem, tá? Vamos adicionar a nossa imagem. Vamos colocar o criativo 1 aqui, tá? Vamos vir aqui em duplicar rapidamente. Vamos colocar o criativo 2 agora. Vamos adicionar o novo criativo. Beleza, vamos alterar aqui como criativo 2. Perfeito. Aqui você vai vir agora na parte do conjunto, tá? Lembra que eu falei que a gente vai gastar R$12 por dia? Então você vai vir no conjunto, vai clicar aqui nessa setinha, duplicar rapidamente. E aqui a gente vai colocar como conjunto 2 aberto. E a gente vai colocar aqui, excluindo esses dois conjuntos que eu quero deixar um interesse aberto. Eu gosto sempre de usar um interesse segmentado e um aberto, claro, dependendo da sua verba. Se você tiver mais verba, você vai colocar outros públicos, tá? Sempre respeitando no máximo 3 interesses por conjunto, que eu gosto sempre de analisar. Depois que a gente fizer tudo isso, a gente vai para o próximo passo. O próximo passo é você analisar sua campanha depois de 7 dias. Você vai subir ela, você vai deixar programada, vai esperar o tempo de 7 dias para você fazer as análises e as otimizações. Ou seja, você vai ver o que teve venda, o que não teve venda, você vai ver ali qual criativo performando melhor, qual conjunto está performando melhor, e com isso você vai fazendo as otimizações para que você consiga ali ir vendendo cada vez mais. Isso aqui que eu te passei, galera, é extremamente importante, mas existe outras estratégias que funcionam mais, que vendem mais, existe também todo um por trás, tá? Isso aqui é só a ponta do iceberg. Então é importante que você siga uma metodologia vencedora, siga ali um passo a passo que vai fazer você ganhar no mínimo 5, 10, 15 mil reais por mês no teu bolso, tá? Importante que você saiba isso. Se você quer saber como fazer isso com baixo investimento sendo afiliado, eu vou deixar um link aqui no primeiro comentário fixado do meu treinamento. Confere lá. Tenho certeza que o que você vai ver lá vai ser totalmente divisor de água na tua vida, beleza? Então, se curtiu, deixa teu like, inscreve no canal. Tamo junto. Até mais.